Jurema Werneck, muito boa noite, um prazer estar nessa roda hoje. E eu acho que para a gente começar a funilar um pouquinho mais, pensar a saúde nesse contexto que a gente tem vivido pandêmico no Brasil neste momento, este ano, em março, você participou de uma conferência na Abrase você comentou que o SUS é uma forma de distribuição de riqueza, né? E o relatório da Anistia, o último relatório, também mostrou que a Anistia afirmou que o governo federal, o governo brasileiro, tem falhado em entregar e garantir o acesso à saúde para a população brasileira. E na última semana, só para dar mais uma amarrada, circulou a notícia de que você foi convocada a participar da CPI da Covid. Pensando na sua trajetória como médica, na sua trajetória como intelectual negra, que pensa a saúde, pensa o racismo, qual é a contribuição que a sua trajetória traz para a CPI da Covid nesse momento e como a gente precisa potencializar a distribuição da riqueza que é a saúde e o acesso a essa saúde? Obrigada, Semanha. Super obrigada por trazer a saúde e o Sistema Único de Saúde para a mesa de debate. É preciso, um primeiro aspecto que é preciso marcar é que o SUS é uma conquista nossa, da população brasileira, e em particular nós, aqueles que tivemos e temos no Brasil, desde o Brasil 2500, uma experiência de desassistência, de negligência e de descaso, não é? E de morte precoce, muita morte precoce. Nós que lutamos, nós, a população, teve um movimento popular de saúde em várias cidades no século XX. Antes disso, nós fomos, desde as tantas casas de misericórdia, em 1500, não é? A população está dizendo que aquilo é insuficiente. Daquele jeito não dá, queremos mais, queremos o adequado, queremos o que é preciso. Não queremos menos, não é? Isso foi assim, foi criando. O Estado brasileiro foi levado a responder e foi criando alternativas e chegamos em 1988 com a Constituição e definiu que a saúde é direito de todos e todas e dever do Estado. A partir daí, demos o último passo ou passo fundamental para a criação do Sistema Único de Saúde. O que é o Sistema Único de Saúde? É a forma de pegar o investimento que a gente faz na vida, não é? O investimento que a gente faz nas políticas públicas, o investimento que a gente faz na forma de muitos impostos, é preciso lembrar que a população negra, a população pobre, é quem paga a maior parte dos impostos proporcionalmente, ou seja, somos nós que arcamos com os custos dessa nação, então esse dinheiro é que financia os custos, não é? A nossa visão política de que precisava de um sistema inclusivo o suficiente, universal o suficiente, equitativo o suficiente, integral, ou seja, com a competência necessária para cuidar de todos e todas diante daquilo que cada um precisa, foi essa nossa reivindicação, mais o recurso dos nossos impostos permitiu criar esse sistema. Esse sistema é uma forma de devolver, não é? Para dizer, olha, nós estamos pagando, nós estamos investindo, e é isso que a gente disse que é isso que a gente precisa. Mas não tem sido assim. Primeiro que o SUS tem sido visto como um apêndice da política pública. E olha que tem sido, ao longo do tempo, o maior orçamento da União, né? É muito recurso nosso investido ali. Ele tem sido apropriado por visões equivocadas de gestores que acham que ele precisa ser pequeno, que ele não tem que ser público, ele não tem que ser de todo mundo. Ele tem sido disputado por forças que veem naquele maior orçamento uma grande oportunidade. E a gente tem sido deixado para trás, não é? A gente tem sido deixado para trás e olha onde nós chegamos até agora. Quando chega a pandemia entre nós, quando a pandemia chega, a gente tinha, de inteligência e de experiência, a gente tinha condições de enfrentá-la melhor, não é? A gente tinha condições de enfrentá-la melhor e não enfrentamos. E não enfrentamos. Porque ele tem, ou seja, aquilo que a gente conquistou, aquilo que a gente desenhou e aquilo que a gente investiu foi aprisionado por outros interesses. É preciso que a gente recoloque o nosso papel, inclusive. Eu acho que a população já está fazendo isso. Nós estamos fazendo isso, apesar de assustados, amedrontados, vulneráveis à pandemia, estamos reivindicando, não é? Das autoridades que respondam de forma adequada. Estão tardando, estão demorando muito e a quantidade de mortos, mais de 430 mil mortos,
oficialmente, né? Porque se a gente considerar a subnotificação, a gente deve ter passado de mais de 500 mil de mortos já há algum tempo, né? É preciso que as autoridades se recomponham, cumpram o seu dever. Mas é preciso lembrar também, Semanhá, que a gente precisa reocupar os lugares, reocupar a nossa voz, não é? Eu sei que tem muita gente fazendo, o ativismo não morreu, muito pelo contrário, ele está bastante aceso, né? Mas ele precisa acender mais, ele precisa acender muito mais para dizer para as autoridades que, olha, a sobrevivência que a gente está experimentando agora tem sido produto nosso. Nós, porque aprendemos e criamos modelos de cuidado e de alívio, nós, porque fizemos todo o trabalho de pressionar e desenhar um sistema único e inclusivo, e nós que estamos fazendo todo o trabalho de pagar os impostos. O que a gente quer das autoridades é que apenas usem adequadamente aquilo que a gente deixou temporariamente, porque são autoridades eleitas, né? Eles vêm e eles vão, aquilo que a gente deixou temporariamente sob a administração dessas pessoas, porque nós, como população, já demos a receita de bolo. Já demos o caminho, já dissemos como deve ser. Há políticas já estruturadas, aprovadas, instituídas no Sistema Único de Saúde que ajudam, que dão ferramentas para que façam as coisas. Mas agora é preciso que eles façam. É preciso, inclusive, que a gente continue denunciando a negligência, denunciando o mal feito, porque isso é que está fazendo as coisas se moverem muito lentamente, a um custo muito alto em vidas, em saúde. Mas é essa voz nossa que está fazendo as coisas se mover.